Antes de venir como el justo juez, vengo como el Rey de misericordia. Antes de que llegue el día de la justicia, les será dado a los hombres este signo en el cielo. Se apagará toda luz en el cielo y habrá una gran oscuridad en toda la tierra. Entonces, en el cielo, aparecerá el signo de la cruz y de los orificios donde fueron clavadas las manos y los pies del Salvador. Saldrán grandes luces que durante algún tiempo iluminarán la tierra. Esto sucederá poco tiempo antes del último día. Mi llama de amor está quemando. Es tan grande que no la puedo mantener por más tiempo dentro de mí. Salta hacia ti con poder explosivo. Cuando se derrame, mi amor destruirá el odio satánico que contamina el mundo. El mayor número de almas serán liberadas. Nada como esto ha existido antes. Este es el milagro más grande que haré por todos. 4 de setembro de 1900, Livro do Céu, capítulo 3, trecho 113. A impureza e as boas obras feitas imperfeitamente são alimento repugnante para Jesus. Sei que a minha fraqueza é grande, mas tu me darás graça e força, e assim terei êxito em contê-lo em mim. Não temas, é o caminho que todos percorrem. Não é preciso outra coisa que toda atenção. Como a maior parte caminham distraídos, esta é a causa pela qual muitos se precipitam ao abismo, e poucos são os que chegam ao porto da salvação. Quando as obras são feitas imperfeitamente, quando de forma distraída, não conclui, né, perfeitamente o querer de Deus. E muitas das vezes as distrações nos levam ao abismo. E também as impurezas, né? Então, a necessidade de viver plenamente na vontade divina. Desde cedo colocar Deus em primeiro lugar e para que se possa seguir, né, o caminho da salvação, na vontade dele, no querer dele, tudo por ele, com ele, para ele. E as distrações, elas nos levam ao abismo, né? Então, a necessidade de purificar, né? Tornar puro os nossos atos e fazer tudo com perfeição. Agradar somente a Deus e não aos homens.